Fala aí, galera, Nightwolf aí, mais uma vez com vocês, voltamos aqui com War Tales. E pessoal, o seguinte, acabou o remédio, acabou praticamente tudo, mano, tudo. A gente vai ter que voltar urgente pra cidade, mas eu quero tentar pelo menos terminar aqui. Eu já fiz tocha, tá? Então vamos lá. É, o que, que a gente tinha que fazer? Ah, é. Esse sinal aqui a gente colocou. Falta somente o azul, cara. Peraí, isso aqui é meu... Minha fadiga já? Ai, mano... Volta pra cá. O azul deve estar dentro. Qual que é a chance de perigo? Ai, que maravilha. Ufa. Ah, o pessoal que está ferido não... Ué. Como a gente tem bastante couro, tem bastante, né? Cadê? 41? Eu vou fazer o seguinte, mano. Tira o peso disso aqui. Né? Boa! Ah, eu poderia ter colocado alguém na maca! Ah, Knight, larga a mão de ser burro, cara. A cada batalha nova, cicatrizes. Eu não nasci para isso. Devia ter ouvido minha mãe e virado fazendeiro. Como assim, Miguel? Após um descanso, reduz em 2 o ganho de ponto de valor. Ah, não. Prefiro esse aqui. Remédio acabou. Bandeira... Esse aqui é bem interessante, né, galera? A gente nunca mais usou. Agora a gente pode voltar a usar. A gente tem bastante influência, né? Não é? Só que por enquanto não, né? Tá, descansamos. É, aqui... Opa! Só tem esse? Larápio requer instinto animal. Aumenta em 50% a chance de capturar um animal. Os animais têm uma chance de agressão menor e desistem da perseguição mais rápido. É o que tem pra hoje. Isso aqui pode ter a ver com a história, tá? A campanha. Todos têm, ó. 4, 4 e 4. É, mano, o jogo é muito grande. Maluco. Aqui a gente conseguiu, né? Ainda não posso, mas... Tá, o caminho é pra cá, mano. O caminho é pra cá. Ó, aqui a gente não veio, então... A gente volta pra cá. Aciona esse aqui. Volta. Aê! Até que enfim, cara. Conseguimos uma códice. Entre os itens enferrujados, você encontra coroas que parecem estranhamente familiares. Pegar. Ah, dinheiro. Eita, moleque. Pescar. Aqui. Ô, louco. Que... Você pescou... Que? Uma pessoa? Galera, como assim, mano? Minerar... Ô, oh, legal, hein? Pera aí, muita calma. Ok. É, o comerciante deve ter sido levado pela correnteza. Ah, o cara que entrou, né?
Nossa, e a gente precisava de dinheiro, viu? Que bom, mano, que bom. É agora minerar, né? Só que o seguinte, a gente não achou ainda o mais importante, cara, o símbolo. Cadê essa porcaria desse símbolo, bicho? Nossa, mano. Bem, vem pra cá. 37 ainda, né? O amarelo, já coloquei. Opa, uma chave simples. Aqui, ó. Quase passou batido, pessoal. Mano, cadê o azul? Nossa! Cadê essa porcaria, cara? Achei! Nossa, olha aqui, eu não vi isso aqui. Eu tô muito ruim de visão, mano. Olha isso aqui, galera. O azul é o redondo, tá? Abri. Opa, muito bom. Só que eu só achei duas códices aqui. Bem, pode voltar que aqui deu. Eu acho que deu completo, tá? Aê! Mas. Eita! Eita, moleque! Tá salvo, tá salvo. Nível 6, aqui tem alguma coisa muito importante e boa. Pior que eu não consigo juntar o pessoal. Pera aí, ele, né? Equipar tocha. Ah, agora que eu descobri que a gente pode equipar a tocha bem no comecinho do combate. Que da hora. Não tem jeito, galera. Eu vou ter que... Tipo... Ué? Ai. Vai dar bom, vamos torcer. A gente tá sem cura. Mano. Eu não vou gastar, deixa juntar em mim. Vem mais um nele, vem mais um nele. Isso. Boa. Ai, não matou, não matou, não matou. Tá, mais um aqui. Boa night. Jogou pra caramba, moleque. Mata logo ele, porque pode chegar um aqui. Isso, já fica aqui, mano. Não, não, pode ficar aí. Vem pra cá assim, aê. Tá, já focou aqui. Já vou pegar o Atila. O Atila está ferido. Eita, moleque. Ah, não, ali não, cara. Olha, tem um monte lá justo em quem não podia, mas é brincadeira, bicho. Tá tudo aqui essa merda, cara. Tá tudo aqui, mano. Nele. E os caras tudo lá espalhado. Brincadeira, bicho. Ó, ficou tudo aqui. Ah, não, tá de sacanagem. Você eu ataco, seu merda. Tá, foca ele, tudo bem.
Olha, mais um daqui, mano. Como que você vai adivinhar? Galera, lascou aqui, viu? Putz. Tem um ali. Um chegou aqui. Serena? Não, não é a Serena. Boa. Ó, sangramento. Excelente, mano. Tá. Peraí. Não, vou ter que atacar aqui, infelizmente. Ok. Mais um rato. Agora é ele. Olha o tanto, meu amigo. Tá tudo aqui. Meu, aqui vai ser complicado, hein? Complicado aqui, galera. Tá, foi todo mundo. Agora, ó, chegou mais um aqui. Aí aqui é o seguinte, ó. Só que aí só pega nele, né? Eu tenho que tirar ele. Ah, não pega em ninguém. Você tá de brincadeira. Fazer o seguinte, então, ó. Não é mais forte? Sai daí. Pronto, ele está sossegado agora. Ótimo. Vai ser 2 contra 3. Putz, moleque. Aqui é o seguinte, ó. Ai, não matou. Pera aí. Dali, o ratão que não jogou, né, galera? Foi o rato? Foi, né? Então, ó, pegou nos dois. Excel. Ah, é boa, boa. Tá, aqui acabou. Os caras poderiam colocar inimigo especial aqui, né, mano? Tipo, sei lá, mano, um espectro. Boa, agora foi essa merda, cara. Agora deu bom. Ah, não adianta, esqueci. Mata, ursão. Aê, urso, como eu te amo. Ah, que alívio. Achei que ia perder alguém, viu? E eu não ia dar load. Não consegue, né? Olaia. Tinha mais um? É. É, Serena. Não. Pera aí, pega no outro ali? Pega. Então vem aqui. Não, pode continuar. Ok. Moleque! Eu vou salvar, porque eu não sei se pode ter outro combate, mano. Eu não vou arriscar. É só a tumba mesmo? Aqui não é uma passagem.
É só a tumba, então quebrar. Coming from old money. Tá, conseguimos, galera. Finalmente, mano. Até gravei. Tá maluco, cara. Salva de novo. E agora é voltar pra cidade, galera. É voltar pra cidade, mano. E a gente conseguiu, ó, os três de novo aqui. Excelente. Bastante recurso. É. Bora. Esse aqui eu vou upar. Lábia. A gente vai contratar mais um personagem, né? Mas eu acho que é desperdício. Só 10%, mano. Maca. Maca é importante, né? Na verdade, eu não sei se é tão importante, viu? Pega esse aqui, vai. Tá muito longe a cidade? É, moleque. 300 quilômetros daqui. Mano. A gente vai ter que deixar o líder ali pra depois, hein? Infelizmente. Nossa, eu não tinha encontrado aqui. Olha, um estábulo. Quanto tempo, né? Tem algum gato por aqui? Pera aí. Eu acho que não. I am so glad to have my stable boys back. Thank you for bringing these gullible fools back in one piece. The stable boys are. Bem, eu fiz alguma coisa que eu não sei. Do you need a new mount, or have one that needs tending to? Valeu. Se eu destrancar, eu consigo pegar o. É roubo, né, galera? Não é roubo? Mentira! Ok. Tem que aumentar o roubo, né, mano? Pera aí. Pra upar o crime. É o jeito. Então aqui já deu completado? Já. Que legal. Excelente, molecada. Pera aí. Tem sangue aqui? A missão do fantasma a gente fez, né? Sim. Boa. Aqui nada. Pode colocar alguém aqui? Cadê aquele cara? Que estava na missão com a gente? É verdade, né? Eu nem lembro se eu completei a missão ou não. Ei, laia. Tá bom. Aqui nada. É descansar mesmo. Pão. Aê, pagar. Ó, esqueci de colocar alguém na maca de novo. É brincadeira, né? Não é brincadeira?
Algo na lama, eu peguei uma chave dourada. Mentira! Eita, galerinha, que bom, hein? Quê? Tem duas cidades? Ô, oh, peraí, ó. Oh. Ah, é ali. O ponto de encontro é ali. Da missão. Ó, oh, gravei. Peraí. Olha, uma taverna. Olha, que legal. É o que a gente precisa. E aí, cara? Be careful. If you go into the hills south of here, I heard farmers mention this. Valeu. A gente não pode fazer nada, né? Nada que adianta. Temos tudo praticamente. Machado. Eita, moleque. Boa. O que que eu queria fazer mesmo? Era uma armadura leve, não era? Fantasma? Eu acho que sim. Nível 8. É, por enquanto é isso, galera. Taverna. Isso que é bom, né? É universal pra você receber. Muito bom. O que tem aí pra nós? Covil. Nossa, tá pagando muito pouco, hein? Excelente. Pode aumentar essa porcaria aí, cara. Tá maluco? Boa. Eu acho que eu consigo aceitar. Oh, mais duas? Ah, moleque, você acha que não? Com a grana aí que a gente precisa. Assassinar, né? Libertar mina inundada. Também, pode me dar. Tá aí, 4 contratos. Opa, opa. Cadê o cara que a gente precisa? Guerreiro! Era isso aí. Aê. Só que a força dele tá... Mano, tá uma porcaria a força dele, galera. Sinceramente, mano. Não vou pegar, mano. Meu, tá muito ruim. Eu só tô pegando um personagem, tipo assim, que usa força ruim de força. Saca? Muito baixo, mano. 4 pontos de habilidade. Dá pra fazer chegar a 20. Ah, vou pegar que se dane, vai. É uma mulher ou é um cara? Ixi, galera, não sei. Alibert. Só deixa eu ver uma coisa aqui, pessoal. Pera aí. O bardo. Opa, constituição. Excelente, mano. É constituição. Pego ou não? Meu, olha o preço. Ai, acho que eu vou pegar, vai. Vamos pegar, vai. Um personagem de cada no grupo. Tá aí. 20? Pra essa conquista aqui? Eita, moleque. Ok, vamos lá. Ô, oh, maravilha, hein? Infelizmente, viu? O movimento tá horrível. Aí, ó, Berserker. Causa 3 vezes mais 5, 8 de dano ao alvo. Acerto crítico, ganha fúria. Causa 6 de dano a todas as unidades na área. Ataca uma vez para cada unidade na... Eita!
Que isso, moleque? PQP, muito forte, mano. Nossa, isso aqui também é muito forte, hein? Todo mundo ganha. Contra-golpe. Qual que é a área? Qual que é a área? Eu acho que eu vou pegar esse aqui, mano. Berserker. O que vocês acham? Berserker. Aí aqui... Toda vez que um ataque acerta vários oponentes, ganha um... Ah, tá. Toda vez que essa unidade entra em combate, você ganha um ponto. Deflexão, né, mano? Não, essa aqui. Que se dane. Dano aumenta em 50% contra unidade com 30% de vida ou menos. O primeiro ataque em cada luta causa 100% de dano extra. No fim do turno, essa unidade perde 10% de sua vida máxima para ganhar fúria. Esse aqui é o mais forte, moleque. Tá aí, pessoal, mais um personagem. Vamos equipar já? É média, né, que ele usa? Média. Dano de ataque de oportunidade... É, essa por enquanto é a melhor, hein? Força de vontade. É o que tem pra hoje. Não pode equipar. É, a gente vai ter que fabricar, viu? E tem pra ela. E já vender isso aqui. Então vamos lá. Aqui tem uma ferraria, né? Vende aí primeiro. Esse aqui eu vou deixar guardado por enquanto. Pode vender, pode vender. Bugiganga, bugiganga. Pitão, isso aqui. Essa aqui. Lança-lama, pode vender. Pode vender, pode vender. Pode vender. Aê, deu uma boa grana. Agora fabrica. Pera aí, é machado. É de duas mãos, né? É esse aqui. Eu espero que sim. Boa! Caramba, moleque! Aê! 15! Haha! Olha, mais 13, meu amigo. 31. Excelente, tá bom. Eu acho que tá bom. Aqui já é outro item, né? Eu acho que eu vou fabricar uma armadura média pra gente aumentar a força e a armadura, mano. Não é? Item a gente tem, caramba. Armadura média, média... Essa aqui não, pesada. Aqui, ó. Nível 5, né? Bora. Ah, não, Knight. Não, cara. Ah, que porcaria, bicho. É, é o que tem pra hoje, né? Eita, moleque. Tá muito forte. Quem faltou? Só ele? Porque o dele aqui é crítico, né? Sim. Então coloca no Beto Caldas. Ó, o Beto Caldas, mano. Vai tirando ele, vai. Ah. A gente precisa de remédio, né? Tá, aqui a gente conseguiu, então, fazer o que precisava, mas a gente vai ter que voltar pra outra cidade, não? Isso aqui é o quê?
Morada? Missão aqui, ainda não. Deu bom essa gameplay, hein, galera. Caramba, moleque. E aqui a missão também, né? Ali. Na verdade, peraí. Mas aí o quê? Era só a chave? O acampamento. O que era mesmo? É o lobo, né? Ah, é. A gente não encontrou. Tá. A cidade fica pra lá. Aqui. E aí, molecada? O que tem pra gente aí? Might I interest you in my humble wares, my good sirs? Remédio de aprendiz? Ó! Oh. Um remédio preparado com amor e carinho, mas sem conhecimento algum. O frasco é recuperado após o uso. Pra que serve, será? Bem. Aê, garoto. É aqui. It's all so confusing to me. Who would do this to my family and why? Dezessete. Eu vou fazer bastante, mano. É com você, Sereninha. Bomba. A de abelha também é boa. Pode fazer. Deixa guardado, né? O óleo de rato é interessante pra gente farmar, hein? Pode ser interessante, mano. Eu sei que a gente não vai usar agora, mas só deixa pronto aí. Né? E a Serena também, opa. Ah lá. Bem. Só pra gente ver. Aí. E remédio. Tá aí. Ó, tem um cara aqui. Happy? Joran wants to keep. It's all so confusing to me. Who would do this to my family and why? Pode vender isso aqui. Eu não entendi isso aqui, mano. Como que funciona, galera, esse aqui? O óleo ácido tem uma chance adicional? Ué. Faltou uma coisa muito importante, hein? Pera aí, galera. Muito, muito, muito importante. Isso aqui, ó. Quer ver? Eu já ia esquecer, mano. Faca de arremesso, galera. A fantasma. Só um? Ai, excelente. Pode fazer duas. Sério que... Falta uma camada. Aqui, ó. 3, 5. Pode usar. Agora que podemos tirar a camada sem perder ela, eu vou abusar, mano. Não é? Dá pra gente abusar agora. Aí, ó. Molecada tá forte, hein? Vou te contar. Envenenada. Essa aqui pode deixar. Aqui tá padrão, ok. Eu
Deixa eu ver. Ah, não. Isso aqui a gente equipa, né? Que óleo que a gente tem aqui pra usar? Esse aqui. Ah, queimadura não dá, mano. Não dá. É, mercadão. É muita coisa, né, galera, pra resolver. Ó, isso aqui foi recurso que eu guardei. Deixa guardado por enquanto. Isso aqui a gente vai vender. Esse aqui deixa guardado. Pode vender. Esse aqui pode vender também. I would offer wine to go with your cheese, but the disease has all but destroyed. A gente vai gastar muita grana, hein? Muita grana, molecada. Quero ratão, não. Peixe, frango. Chega? Chega, né? Tá bom. Mano, a gente tá lotado. Lotado de item, mano. Vem isso aqui, vai. E aí, tá bom, pessoal? Acho que tá bom, né? Caramba, quanta coisa, moleque. Agora a gente aguenta. Né? Tá aí. Mas espera aí, tem alguma missão aqui? Eu acho que não. O que eu posso fazer para você? I just don't understand where the villagers might double check everything. Tá. Falei com todo mundo, né? Então a gente pode voltar. Esse castelo eu vim? Tem aqui ainda, né? Pô, as missões tá tudo pra cá, excelente. Bem, vai pra lá então. Opa, mais um aqui também. É, o preço de compra de mercadorias reduz em 10%. Aumenta em 1 o número de contratos que você pode aceitar na lista de prêmios. Ah, esse aqui, mano. Vinicultura agredida. A gente pode fazer essa aqui, ó, que tá do lado já, né? Aí a gente encerra essa gameplay com chave de ouro. Né, molecada? É aqui, ó. É, já descansa, né, também. Vamos lá. Pessoal ferido. Só que agora, né, mano? Agora eu vou ser ligeiro. Eu nem vou gastar cura. Pão. Ah, tem comida pra caramba, moleque. Tranquilo. Tem muita comida, meu. Eita, só que esse aqui aumenta bastante, né? Vale a pena. Ó, 11 dias de comida. Tá maluco. Aí, deu bom. Ó. E você é o próximo, cara. Batata frita. Aquele Alebert, não sei se ela nasceu pra essa vida de nômade. Proteger. Chance de gerar um ponto de valor no final do turno, caso não esteja em combate. Não. Esse aqui, né? Lógico. Salvou. So this tuber has special properties. Wait, you mean a gente pegou a informação, né? Ah, esqueci. Eita. The men in my field, I saw them trying to plant the blasted thing. They were knowingly poisoning my vines. This is extremely serious.
Broker Aldmarheim must be notified at once. Here is your reward. Take it and enjoy it while I go to the castle. Stay alert. The broker could send for you at any time. Boa! It may not be obvious. Completado. Pesca aqui. Faz tempo, né, que a gente não pesca assim. Aqui fora. Olha, 3 peixes ele pescou, mano. Muito bom. Dois. Tá ótimo. Bem, galera, eu acho que por esse vídeo aqui está bom. Muito obrigado quem assistiu. Comentários aí embaixo e até o próximo. Valeu!